Ei, é fácil. Tá melhor. Não mexe da radiografia. É só para gravar, é só para a filmagem, que a gente, quando parares de gravar, a gente vai jogar póquer, por isso. Sueca ou Sérgio Copas? Seco? Copas? Pode ser Copas. Não sei, qual que é? Um jogo em Copas que eu tenho as todas. Tu não fez pá. Não fez pá, mas é meu. Puxaste primeiro. Não puxei nada. Não puxaste ele é que chegou. E eu tirei o trunfo. Tiraste o trunfo? Vá lá, joga. Tipo assim, aquelas. Tipo Matrix. Está furado. Foi um prazer, foi um prazer. Não sei como é que ficou o resultado das cartas, mas acho que ganhamos. Ganhamos, claro. Sem dúvida. Porque as cartas vermelhas. Como é que vai ser o Filipe? Não, neste caso é o Ricardo. É o Ricardo, nove dedos. Porque eu estou claramente a ver qualquer coisa a correr mal. Querem-me destruir a carreira, pô. A força toda. Porque eu tenho mania que as vezes jogo. Vou oportunizar aqui com o espírito, o verdadeiro espírito do Futebol Clube do Porto. Só me pergunto, as bolas estão no seguro? As de Natal. Estou sempre prontos a fazer as negras. Então, olha, Feliz Natal para ti. Feliz Natal também, para toda a gente. Especial para os portistas. Foi agradável, foi descontraído. Estamos todos bem dispostos e a camaradagem é porreira. A ideia é criar aqui uma boa mensagem de Natal da nossa família portista e que, e já agora, desejar a todos. Tinha certeza que se dessem com um pauzinho na cabeça de cada um, isso era tipo xilofone. Tocava de certeza. Tu se esquece ali, ao meu lado. Claro. E ficava assim a espreitar para ti, olha. Pá, que gajo chato, meu. Sai daqui! Se assustou? Crianças é que fizeram aquilo. Sabes tu não que está ali? Pedro Marçal é que está ali. E conseguiu fazer o mesmo desenho a todo lado. E lhe dizem que não há crianças precoces. Fogo. Mas não fez o pai que tem cabelo a mais. Portanto, claramente, não sou eu. Estou bem. Estou bem. Estou com os amigos. É o que importa. Está tudo fixe. Já parou de filmar, meu? O que é isso? Overlock. Overlock. Há muitas maneiras de pegar no taco, não é? Mas o principal é assim. Posso... Assim, não é? Também tens? Mas dá. Acho que podes pegar, tipo... É o Cristo. Não dá nem para fazer uma nota. É só eu que faço lá os armários, vim cá. Só tenho um.